Fala, gurizada, tudo certo? Espero que sim. Aqui tudo tranquilo. Hoje estamos indo no Canyon Josafás. Pelo que dizem, um dos piores acessos que tem, que é muito complicado de chegar lá. Muitos alagamentos, chão complicado. Então a gente vai fazer esse passeio, vamos ver o que, que vai dar. Estamos em 3 Teneré 250, uma Teneré 660, uma Lander e uma XRE 2020. Rally, coisa mais linda. Quanto mais bonita é a paisagem aqui, pior é o percurso. Então, vai ficando cada vez mais emocionante. Eita! Ali. Ui, quase caí andando, parado, arrancando a moto. Aí ia ser bonito. Tá ficando bonito. É, gurizada, tá ficando cada vez pior. Subidinha punk. Opa, chegamos! Nesse momento nós chegamos ao Canyon Pedras Brancas, a primeira exposição de belas paisagens que a gente encontrou pelo caminho. Teríamos ainda pela frente o Mirante Morro Azul, que na nossa concepção foi a parte mais bonita do passeio, e o nosso destino final, que seria o Canyon Josafás. E fazer cursinho de BM pra passar no... Esse ano aí é mais fraca mesmo.
Mano. Cristiano aí é mais fraca mesmo. Mas tu viu onde eu me enterrei? Levanta. Apesar da moto cair dentro da água e ficar parcialmente submersa, ela não ocorreu nenhum tipo de avaria que comprometesse o desempenho dela. Correu tudo certo e ela continuou o passeio tranquilamente. E após esse primeiro trecho de alagamento, nós podemos notar que cada vez ficava pior o percurso. Cada vez mais subidas e descidas com pedras soltas, algumas partes com pedras grandes soltas, pedras redondas que faziam com que a moto escorregasse. Então, cada vez ficava mais emocionante o passeio. Como a gente pode notar nesse trecho, o Eduardo não conseguiu completar ele com a moto andando, porque no meio do caminho a moto sofreu um dano no motor de arranque por algum motivo. Ele já vinha apresentando alguns problemas e acabou que no meio da trilha o motor de arranque se deu por vencido. Bateria boa. Ô JP, por aqui tá mais raso. Puxa.
E nesse momento a gente tem a primeira de várias quedas da 660, que por ser uma moto pesada se torna extremamente difícil de segurar quando ela deita um pouquinho. E nesse percurso cheio de obstáculos, a moto deitou diversas vezes. Qualquer inclinada para o lado era chão sem ter muito o que fazer. E nesse momento, sem conseguir ter uma explicação de o porquê, eu comprei meu primeiro lote, o primeiro de dois lotes. E os dois foram bestas, assim como esse que vocês acabaram de ver aí. E a partir desse momento a gente descobre que a ida ao Cânion Josafás em si não é a pior parte do passeio. Ao invés de continuar reto ao Cânion Josafás, dobramos à direita e fomos até o Mirante Céu Azul. E descobrimos que, de fato, o maior desafio do passeio é esse trajeto. Oh, tem um tatu aqui, cara! Que isso? Agora tu vai emprestar corrente pra todo mundo, né? Dale! É mesmo, isso aí tu deixa aí, manda depois o Darcy Pacheco. Não! Segura! Passou fácil! Meu Deus! Parei movediça mesmo! Ah não! Na minha vez de passar, eu arrisquei uma alternativa que tínhamos ali. Que ao invés de passar pelo primeiro atoleiro, seria passar pelos troncos. Talvez um risco que a gente correu, mas no fim deu tudo certo. E na hora de passar pelo atoleiro, quase caí da moto. Passei um pouquinho de vergonha, mas deu tudo certo também. Consegui passar do atoleiro sem afundar a moto no barro. Nesse trecho, apesar da subida ser extremamente difícil devido à moto não dar tração, pelo fato de ter muitas pedras, pedra solta, terra, o que mais me assustava é o fato que a gente teria que descer depois.
E, sinceramente, a descida era um dos meus maiores medos que eu tinha. E que, no fim, eu superei. A descida, inclusive, foi até relativamente fácil, devido a algumas dicas do Giba, o piloto da Lander, que era um cara muito experiente nesse tipo de percurso. Não afrouxamos nem nos lançantes. Segura! E essa era mais uma das dificuldades enfrentadas no percurso. Esse alagamento à frente, ele é relativamente raso, porém, como diversos outros, apesar de ser raso, ele era de pedra por baixo, fazendo com que fosse muito fácil escorregar ou travar a roda da frente da moto, fazendo com que o piloto caísse. E agora, após ter passado por tudo isso, é até difícil explicar a emoção que a gente sentiu de chegar no Mirante Morro Azul, local onde a gente parou para almoçar. Realmente foi o pior percurso, foi o mais difícil e a vista mais bonita. Era onde a paisagem realmente era mais bonita. Inclusive mais bonito que o nosso ponto de chegada, que seria o Canyon Josafás. O Mirante Morro Azul superou todas as expectativas e deixou a galera realmente muito feliz. Foi realmente muito emocionante chegar até ali, sem nenhuma avaria nas motos, apenas alguns tombos, nada grave, e até mesmo os pilotos mais experientes ficaram bastante emocionados, pois o percurso foi bastante difícil e a paisagem era realmente muito bonita. E assim encerramos a primeira parte do passeio, com uma parada para almoço e descanso com essa bela vista a ser contemplada.